Fala galera, bem-vindo a mais um vídeo do canal Elas na Estrada. Eu sou a Shirley, viajo junto com a Andresa nessa combinha aqui, ó, que é a combinha Madá. E hoje nós vamos fazer um tour aqui, ó, pela Cachoeira de São Roberto em Pontes Gestal, estado de São Paulo. Vem um pouquinho para conhecer as belezas do nosso interior. Vem com a gente até o final desse vídeo que tem muita coisa legal. Então galera, estamos aqui hoje então por Ponte Gestal, Cachoeira do Roberto. Nós vamos mostrar um pouquinho pra vocês desse lugar, ó. Dormimos aqui, a nossa combinha aqui, foi muito tranquilo. Escuta esse barulhinho, ó. Escuta essa cachoeira. Nós tivemos um mini encontro aqui dos campistas dos Grandes Lagos. Agora eu tô uniformizada, ó. Olha lá. Nós tivemos um mini encontro e a gente vai mostrar um pouquinho do lugar e falar um pouquinho pra vocês dos pós e contra e das facilidades que nós temos aqui. Vou mostrar aqui pra vocês a cachoeira, que a gente ficou bem pertinho. Você está vendo aqui onde nós estamos? Esse aqui, é o Antônio, que tá terrível hoje. Olha lá o Antônio, ele quer ir pro chão, ó. Olha lá. E eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Porque nós tá nessa combinha, eu vou mostrar pra vocês o lugar aqui. Então, galera, aqui, ó, tem os quiosques. Aqui tem os quiosques, onde a gente posou aqui, ó. São vários quiosques, vários quiosques. Tem uma quadra de areia ali, ó. A Andresa ali com o Antônio. Aqui são mais quiosques. A gente vai mostrar aqui pra vocês um pouquinho do lugar. É bem gostoso mesmo, ó. Bem gostoso, é bem amplo, bastante quiosques. E vazio, que a galera tá indo embora. Galera tá indo embora já, Deza? Já, tá todo mundo indo pra casa. Daí a gente resolveu filmar quando tivesse menos gente pra mostrar pra vocês legal, que a gente quer mostrar do local mesmo, pra vocês terem a oportunidade de vir conhecer mesmo. Pra conhecer esse lugar aqui e falar pra vocês, é bem top, né? Muito. Mostrar aqui pra vocês. E aqui, ó, fica bem à beira da cachoeira. Durante a semana pode entrar com os carros aqui bem pertinho, ó. Bem pertinho mesmo, aqui são os quiosques. Eu vou mostrar um pouquinho da estrutura dos quiosques pra vocês. Mas olha isso aqui, gente. Olha aqui a cachoeira, que legal que é. Ela é linda, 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 linda. Olha essa cachoeira. Olha que linda. Aqui nesse local aqui, ó, é proibido pescar, tá? Tem um lugarzinho lá embaixo, eu vou mostrar pra vocês onde pode pescar, mas aqui é proibido. Mas lá embaixo é pode pescar. E pega peixe. Aqui. Aqui, pessoal, ó. É o local de banho aqui, ó. Aí, galera, ó. Olha esse barulho dessa cachoeira aqui, ó. É de fácil acesso, tá? Pro pessoal. E aqui o pessoal se banha aqui nessa queda aqui, olha que linda que ela é, ó. É bem bonita mesmo. Ela vem de toda a extensão. Tá bem cheia, porque tava chovendo ontem, então tá bastante cheia. E aqui ela vai continuando, continuidade pro rio até lá embaixo, lá, ó. E aí o pessoal pesca lá embaixo. Mas aqui é pra banho, ó. E agora a gente vai subir aqui um pouquinho na beirada da cachoeira pra vocês verem um pouquinho como que é até lá em cima, lá, ó. Vou mostrar pra vocês. E aí, gente, ó. A cachoeira é linda, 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 linda. Cachoeira de São Roberto. Sente a paz aqui, ó, desse lugar, ó. Olha que lindo. Ó. E aqui, ó, os quiosques ficam bem na beiradinha mesmo, ó. Tá vendo? Aqui são os quiosques. Eu vou mostrar pra vocês a estrutura do quiosque já. E aqui são os quiosques e ali são os lugares, ó. Vários, vários quiosques ao longo da cachoeira. Vocês podem ficar, passar o dia aí, curtir, pernoitar. É liberado pra pernoitar. É bem legal mesmo, bem legal. Olha lá, ó. E ali, ó, tem um outro poço aqui, ó. Embaixo da sombra aqui, que o pessoal consegue entrar também pra nadar. Aqui o pessoal falou que tá dando na altura um pouquinho acima do joelho. Só que tem dias que fica até mais baixinho. Bem gostoso mesmo. E as nossas combinhas ficou assim, ó. Todo mundo na beirada do quiosque. Tem água, energia. Olha lá, a Madazinha tá ali, ó. Nós ficamos ali do outro lado, tava com a galera. Bem legal mesmo, bem top demais, ó. Então, galera, ó. Pra entrar aqui é de graça, né, Deza? Hoje é março agora de 2024. Não tem custo, tá, pra entrar. Não tem custo pra utilizar os quiosques. Carro entra somente durante a semana, tá? Aos finais de semana não entra. Foi solicitado aqui pelos administradores do grupo, ao senhor Luciano aí, que é o prefeito da cidade, Ponte Gestal,
que eles liberassem para motorhome, tá? Mas para as pessoas que tiverem um motorhome, que realmente foi a casa montada já, e as pessoas que não montam barraca, né? São as pessoas que entram apenas para dormir dentro do carro, com motorhome montado. Os carros que entram, que monta barraca, durante o final de semana não pode entrar o carro, é apenas a barraca. Então assim, foi solicitado, por enquanto a gente não tem ainda, né, Deza? Não tem nada concreto, não tem a resposta. Questão tudo de conversar também, chegar aí na portaria. É questão de vir pra... conversar. Durante a semana pode, tá, durante gente? Durante a semana é tranquilo, pode entrar com o motorhome, tranquilo. Parar do lado. Aí quem vem de fora e for precisar do final de semana, conversa na portaria, pede pra conversar com a administração. São super solícitos. São bem solícitos. Explicar a situação, né? Que é a nossa casa, que a gente mora dentro. E hoje nós estamos em março de 2024. Os quiosques não são cobrados nesse momento. Não tem e taxa. E nem entrada, não tem entrada. Não tem taxa nem pra entrada. Pode utilizar normal. É, nem pra entrada e nem pros quiosques. Eu vou mostrar pra vocês os quiosques. Eu tô procurando aqui um quiosque vazio pra mostrar pra vocês. Que é chato de mostrar a casinha dos outros, né? Mas eu vou mostrar pra vocês o quiosque, é bem legal. E, meu... vale super a pena, super a pena. Eu vou deixar o mapinha ali no começo, vocês viram como que a gente chegou, né? Eu vou deixar o mapinha pra vocês de localização, pra quem é de fora e que tinha passado pela região. É próximo aqui de Tanabi. Tanabi, Votuporanga, né, Deza? É antes de Votuporanga. É, pra nós que vem de Catanduva, né? Então, eu vou deixar no mapinha aqui, eu vou mostrar aqui pra vocês, vou deixar aqui lá na sequência. Mas tem um mapinha aí de como chegar e a localização eu vou deixar na descrição do vídeo. É bem gostoso o lugar. Eu vou mostrar, tem assim, ó, esses banquinhos aqui, a sombra. E olha aqui, essa sombra, que delícia. Esse aqui é o segundo poço que eu tinha mostrado pra vocês, ó. Tá dando mais ou menos a altura do joelho. Olha que gostoso aqui pra nadar também, ó. Bem gostoso na sombra, ó. Pessoal, entra aqui. E é bem top mesmo, bem gostoso. A cachoeira é linda, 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 linda. Ó. Olha aí. Bem gostoso, eu vou mostrar pra vocês, tem mais umas quedas d'água aqui, ó. Aqui, ó, nós estamos bem, ó, vocês podem entrar com o carro até pertinho assim, ó. Tá, pode parar nessa pode sombra, parar se vocês quiserem. Sombra aqui, ó. Se quiser vir aqui, ficar aqui, pode parar aqui, ó. Olha que gostoso que é. E aqui, ó, tem o restaurante, tem música ao vivo no domingo, que a gente viu que tem. Tem som. É, não é liberado, tá, som alto, tá, mas aqui tem um showzinho, geralmente aos domingos aqui tem. Tem uma lanchonete ali pra quem precisa de gelo, precisa de água, uma cerveja e tal, uma bebida tem ali. Aqui faz parte do restaurante, esse lugar aqui, ó. Faz parte do restaurante. E olha isso daqui, gente, que lindo. Olha essa visão. Olha que não é linda. Cachoeira de São Roberto é muito, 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 muito linda. Muito linda. É linda demais mesmo, ó. São tudo pontos que você pode ficar bem pertinho da cachoeira. E olha aqui. Que lugar lindo. Pessoal, então, nós ficamos aqui por 3 dias, né? 4 dias? É, na verdade, nós ficamos... Três noites, bem tranquilo, tá? A única coisa, assim, que nós, tá? Shirley e Andresa sentiu um pouquinho de falta, é um segurança, tá? Por ser uma prainha pública, aberta ao público, né, Deza? Sim. Uma segurança aí contínua, porque a gente sabe que às vezes tem pessoas que às vezes passam um pouquinho do limite na bebida. Nós estávamos no encontro, né, de campista, então nós não temos esse tipo de problema. Mas quando você reúne muita gente de muitos lugares e tal, eu acho que seria legal aos finais de semana. É uma sugestão, assim, de ter uma segurança um pouquinho a mais, principalmente finais de semana, né? É. Porque a gente percebeu que o pessoal, assim, é uma prainha, o pessoal gosta de beber e tal, o som não é proibido,
só pode escutar teu som. Mas aí acaba tendo aquela discussão do meu vizinho tá com o som mais alto e eu tá com o som mais baixo. Às vezes a própria pessoa quer ir lá falar pro cara e não é legal isso, entendeu? Então eu acho que essa questão da segurança é só uma dica, tá? Que a gente viaja bastante, a gente conhece bastantes lugares. Eu acho que isso daí é uma dica pra evitar futuros problemas. Mas o lugar é top, vale muito, muito a pena vir. O prefeito aí, o Luciano, tá de parabéns pela estrutura do local. Eu vou mostrar. Isso, o prefeito, o vice aí, eu sou super um suporte aí pra galera. O vice Marcel veio aí dar um suporte pra galera, tá? Então, assim, gente, foi um encontro top demais, assim, o lugar a gente não conhecíamos. Nós viemos aí através dos campistas pra conhecer, né, Dê? Vamos voltar com certeza. Tem muita coisa legal. Aqui tem um quiosque vazio, eu vou mostrar pra vocês como que é a estrutura do quiosque. Então a prefeitura aí, a gestão de Ponte Gestal está de parabéns pela estrutura. Vamos voltar com certeza, tá? Com certeza. Vou mostrar aqui pra vocês. Aqui, pessoal, ó. Esse é o modelo do quiosque. Olha isso, gente. Olha o tamanho desse quiosque. Ele deve dar uns 4x4, assim, ó. É que são 6 pontas, assim, ó. Todo cimentado. Ao redor do quiosque tem esse cimentado. Sempre com sombra, tá? Todos os quiosques são com sombra ao redor. Todos eles, muito arborizado. Tudo muito arborizado. Tem essa mesa fixa aqui no meio. Tem as cestas de lixo. E olha isso, pessoal. Essa pia enorme, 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 tá? Com balcão embaixo aqui, ó. Bem legal. E a churrasqueira. E isso tudo incluso no quiosque, tá? E o quiosque não tem custo. E essa visão aqui, ó, da cachoeira, olha isso. Esse é um dos quiosques mais próximos aqui da cachoeira. Olha que lindo isso. E tem energia, tá? 110, a gente tinha medido lá embaixo, é 110. Tem energia, tem 2 tomadas de energia aqui, ó. E só precisa trazer uma lâmpada. Mas é bem legal. Ó, aqui é proibido nadar, é perigo, né? Porque é correnteza e é bem profundo aqui. Mas lá na frente, lá como eu mostrei pra vocês lá, ó, lá dá pra nadar, então é bem gostoso. E aqui, ó, tem mais quiosques pra lá, ó. Tem um monte de quiosque ainda. Tem um parquinho pra criança, tem os banheiros que eu vou mostrar pra vocês. E essa visão, Andresa? Meu Deus, top, né? Olha lá o Antônio. O Antônio gosta da visão, Antônio? É o Antônio, tá apreciando. Olha lá, o Antônio curtindo a paisagem. E é do jeito que a Andresa gosta. Gente, antes que alguém pergunte, cadê o Brad? O Brad é o seguinte, a gente veio num mini encontro. Então, pra trazer o Brad num encontro de motorhome é estressante pra ele. A gente já sabia que o local é um pouco movimentado, que bastante tem gente. Som, bastante gente. Então, esses lugares a gente prefere não trazer o Brad, porque a gente sabe que ele vai estar muito mais bem cuidado em casa. Tem meus pais que vão lá ver ele. Ele tem ração espontânea, ele tem comedouro. Tem água, né? Ração espontânea. Ele tem bebedouro d'água com água circulante. Então a gente sabe que ele está muito melhor monitorado em casa. A gente tem câmera monitorando ele, meus pais vão lá. Então a gente não abandonou o Brad, a gente não desistiu do Brad, ele é o nosso filho também. Mas ele só não vem, né? Ele só não vem nesses encontros porque a gente sabe que para ele é estressante. Que assim, galera, assim, ó, quando a gente fala em poucos dias, tá? Quando a gente fala em poucos dias, pro gato é mais difícil. Quando ele tá viajando, a gente tem ali uma semana, 15 dias, para ele ter os 3, 4 dias de adaptação, porque ele tem essa adaptação, tá? O gato, toda vez que você muda o ambiente dele, ele tem essa adaptação. Então, é judiar dele ou tirar ele de casa para 3 dias. Então, ele é estressante pro gato. Então, assim, a gente sempre pensa no melhor para ele. Não quer dizer que a gente não quer trazer mais ele. Quer dizer que ambiente estressante e onde eu tenho que ter menos que 3 dias para adaptação dele, eu não acho legal. Se eu for fazer uma viagem maior que 10 dias, com certeza ele vai. Mas aí eu já vou pensar nos lugares que a gente vai passar, né, Deus? Na onde a gente vai parar para evitar o estresse dele, principalmente dos 3 primeiros dias da adaptação dele. Porque o gato, ele tem essa adaptação, tá? Então, assim, o Brad é o nosso filho, é o mais velho. E a gente não vai desistir nunca do nosso gatinho. É porque nós pensamos mesmo no bem-estar dele, tá? Como muita gente fala assim, ah, vocês vão levar ele pra viajar? Sim, nós levamos ele pra viajar, mas nós pensamos muito nos lugares onde a gente parou. E teve muitos lugares que a gente não ficou por causa dele. Então, assim, a gente tem esse cuidado, tá? No encontro de motorhome deste porte, sem chance do gato, do nosso Bradinho vir, porque ele vai ficar muito estressado. Ele fica muito estressado, então a gente não traz mesmo, tá? Mas ele é nosso bebê. E aí, pessoal, ó, então vamos lá.
conhecer mais um pouquinho daqui. Eu vou mostrar pra vocês o restante da estrutura. Quem gosta daquela caminhada de manhã? Hã? Olha que lindo, gente, esse lugar. Bem às beiras aqui, ó, onde tem os quiosques. A gente tem uma trilha aqui pra fazer as margens da Cachoeira de São Roberto, ó. Vamos ver aqui, ó. Gosta dessa de caminhar de manhã? Olha, soubesse aqui. Olha lá. Opa. Gosta dessa de caminhar de manhã? Caramba, soubesse que tinha tudo isso. Eu já tinha levantado desde o primeiro dia já pra caminhar. Andresa, quem aí conhece a Andresa? Acho que a Andresa ia fazer essa caminhada de manhã. Claro que eu ia, olha. Hã? Isso, nessa sombra. Na sombra a Andresa ia, gente. Mas olha não, que não. Lugar lindo. Olha lá que lindo, top, hein? Hã? Olha que lugar top ali, ó. Eu ia fazer uma foto ali, ó. Top, hein? Depois nós vamos colocar a foto pra vocês verem como ficou. Mas é top demais, é lindo aqui, ó. Esse lugar aqui é lindo. Esse é meu Antônio, ó. Esse é meu Antônio terrível. Toda hora tá piscando esse celular. Gente, o ambiente é muito bom. Muito bom mesmo. E, ó, o Antônio, por que o Antônio tá no colo? Porque ele se suja e fica marrom, entendeu? E daqui a pouco ele vai montar na Kombi, porque nós temos novidades ainda hoje. Ele já vai dar um rolê daqui a pouco. Olha lá. Gente, o lugar aqui é lindo, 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 lindo. A Andresa tá ali, ó, encantada, né, Andresa? Olha, é um lugar, assim, acho que a gente comentou no início do vídeo que a gente ia comentar sobre os pós e os contras, né? É um lugar que tem muito mais pós do que contra. A única coisa do contra é que eles precisam melhorar essa parte de segurança na portaria. Não que nós tivemos nada não, gente. Não. É porque mesmo tem segurança pra rodar à noite, pra evitar do pessoal no final da festa, sabe? Aquela pessoa que bebe um pouquinho a mais e tal. Evitar controlar o som, pra ninguém atrapalhar o vizinho, porque aí o vizinho também já tá um pouquinho acima. Inclusive, teve, né, pesca até aqui. Vai sair aí, fica aí no vídeo, que depois, em seguida aí, vocês vão ver o tamanho do peixe que o nosso parceiro pegou. É, nós vai mostrar aí, nós vai mostrar os peixes. Então, pra quem gosta de pescar, aqui também é um lugar ideal, ideal. E pega peixe. É, top. A Andresa não sabia disso, nem trouxe tralha, gente. Não trouxe tralha, mas eu vou vir pra mais alguns dias aí, logo, logo. Aí eu vou vir com a tralha pronta pra pegar. A Andresa vai mostrar aí, ó. A Andresa foi lá pescar, eu vou colocar aqui no vídeo pra vocês a pesca da Andresa. Isso daqui pra quem tem criança, que legal, ó. Tem um parquinho aqui, ó. Um parquinho de diversão. Vou mostrar ali pra vocês ali atrás, ali, ó. Tem os banheiros. E eu vou mostrar pra vocês. Mas aqui, ó, bem legal, ó. Parquinho. Criança da mãe, vamos. Ah, a mãe tem criança lá, ó. Tá achando que ele vai ficar. Vai fazer uma putiqueira, ele vai. Aproveita. Vamos aproveitar pra não ver as crianças. Essa criança dela não gosta, não gosta. Essa criança dela tem medo. Olha o rabo de quem gostou da festa lá. Olha o rabo de quem gostou da festa. A gente pensa num bichinho foisteiro, é esse, ó. Ó. É que parquinho gostoso, gente, ó. E mais quiosque. E ele tem mais uma lanchonete, mais quiosque, ó. E tem quiosque. Quiosque, quiosque, quiosque. Não, tem duas, tem uma aqui e outra aqui, ó. São dois restaurantes, duas lanchonetes. Câmera, tá? É bem monitorizado, ó. Tá, ó. Aqui é monitorizado. Lá onde tá, a gente também tem câmeras. Ali é a casa do caseiro. Aqui tem um caseiro que mora aqui. Opa, aqui, ó. Aqui tem um caseiro que mora aqui. Fica aqui, ó. E ali eu vou mostrar pra vocês o banheiro. Esse daqui é o banheiro de cima e tem um banheiro bem gostoso lá embaixo, com banho quente e tudo, tá? Que ontem foi banho quente. Vou mostrar aqui pra vocês o banheiro. E vocês sabem que a gente toma banho mais na Kombi do que fora, né? E onde a Andresa toma banho? Na onde, Andresa? No banheiro. No banheiro. O banheiro aqui é bem gostoso, muito limpinho. O pessoal tá de parabéns da limpeza, tá? É bem cuidado mesmo. Tem banheiro quente, tem ducha fresca, porque aqui é calor, tá, gente? A gente tá no interior de São Paulo, tá? E aqui hoje tá com uma sensação térmica de 36 graus.
E ontem choveu. Isso que é 10 horas da manhã. Ontem choveu, tá? Então, assim, interior de São Paulo é quente, não é só o litoral que é quente, não. E a gente tomou banho lá no banheiro, lá é bem gostoso, aqui tem mais um banheiro, vou mostrar pra vocês. A Andresa vai entrar lá pra ver se não tem ninguém, aí eu já entro pra filmar. E aqui, pessoal, é o banheiro mais próximo dos restaurantes, tá? Vou mostrar pra vocês, ó, é tudo de piso. É assim, ó, tudo de piso, tá? Isso aqui é marca de pé, viu, gente? Isso daqui não tem como eles controlarem, choveu, né? Choveu, mas, ó, banheiro bem estruturadinho, azulejo até em cima, pia com vaso sanitário pra uso de cadeirante, ó, tá? Com apoio, né? Ó, bem limpinho, bem estruturado. E aqui tem outros dois sanitários. Também dá pra utilizar. Aqui tem um chuveiro pra tomar banho. Aqui tem um vestiário, na verdade, pra trocar de roupa, né? Se precisar e tudo. Então tem. E é bem legal. A estrutura é bem top. E é bem limpinho. E esse tem espelho, ó. O pessoal tinha falado que precisava de um espelho. Aqui tem, ó. É que não veio no de cima. Esse tem espelho. E aqui atrás, ó, de onde nós estamos aqui, tem um campo de futebol. Olha que legal. O tamanho desse campo de futebol que tem aqui. Que top. Eu não tinha visto esse campo de futebol. Bem legal. Bem legal. Sabe, quando eu vejo o campo de futebol, eu já penso que dá pra me trazer as crianças, né? Porque eles gostam de futebol, né? Então, beleza. Dá pra trazer as crianças? Com certeza. Ó, tem um campo de futebol, viu, Felipe? Ó, já avisa pra tua tia pra você vir brincar, ó lá. Né? Olha lá, um campão de futebol pra você brincar, ó. Aqui tem o que você fazer, ó. Viu? E avisa pra tua tia já. Que dá pra ela trazer você pra você ficar brincar no campo de futebol, ó. E aqui, ó, pessoal, ó. Saindo aqui, ó, dos banheiros, tem... A gente mostrou lá o feminino, né? Aqui é o feminino e aqui é o masculino, ó. Então aqui, ó, aqui é o masculino, tá? E a gente já mostrou. E aqui é a entrada, a portaria da cachoeira. E aqui, ó, mais quiosque. Tem quiosque, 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 que não acaba mais. Todos com pia, muito boa. Todos com estrutura, Deza? Todos com estrutura, uma pia muito boa. Gente, pra quem tem barraca... Esse é maior ainda. Esse é maior um pouco, ó. E pra quem tem barraca, que gosta de acampar de barraca, legal, Dê? Nossa, top. Apesar, o carro, gente, quando a gente fala que o carro não pode entrar, ele o carro fica pode ficar aqui, ó. Pra trás, ó. Nessa cerca para trás. E aqui, vocês estão vendo aqui, ó, tem uma entradinha de pedestre. Então, quem vai vir com o carro de barraca que não pode entrar, esse lugar aqui pra ficar o carro fica muito próximo aos quiosques. Então, vocês pegam um quiosque mais próximo aqui, ó, que dá pra curtir muito, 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 né? E ficar bem próximo com a barraca. Então, fica bem legal. Aqui nós temos os amigos dos campistas ainda que ainda não foram embora, ó. Tem... O pessoal aqui, o pessoal da Combinado Votu, tem a Combinha aqui também, Fran, que dá a Fran, o esposo dela, que tá pra sair pra estrada a qualquer momento aí. A nossa Combinha lá atrás, a Madazinha, tá aqui, ó. Mais um ônibus e muito top, viu? Muito top mesmo. Agora a gente vai dar uma andadinha um pouquinho e vou mostrar pra vocês o banheiro lá de baixo. Mas é isso aqui, ó. E todos os quiosques têm sombra, gente. O mais gostoso é isso, que tudo é arborizado. A gente gosta pouco de arborizado? Tudo arborizado. Tem água, tem energia, tem muita sombra, muita árvore. Então, perfeito pra gente que viaja. É, gente, pra gente que tem, igual a gente que tem um motorhome, ah, vocês têm placa solar. Meu, mas você tem uma sombrinha e tem uma energia lá pra colocar na usina. É top, tá, né, Deus? Tá, só de bom. Então, assim, ó, todos os quiosques são bem arborizados. E o sol aqui é bastante forte, então esse negócio de a gente ter as árvores e tal. E tem a energia, né, pra quem precisa aí de colocar a usina pra carregar e tal. Lógico, gente, se vir colocar o ar-condicionado, as panelas elétricas e tal, vocês derrubam o camping, tá? Porque é muita energia gente, né? 110 aqui. E aqui a energia é 110. Então, assim, usem com consciência. Quando tá muito lotado, lembre que tem outras pessoas usando, né? Porque a estrutura não é pra colocar grandes aportes, né, de energia. E essa criança aqui é o guarda, tá? A gente falou em segurança, mas a gente trouxe um, olha lá. Tá. Olha lá. E aqui, ó, é o nosso segurança, para vai vir conversar com o pessoal do ônibus Xodó. E bem legal, pessoal. Bem top, ó. Bem top. E eu vou falar pra você. A gente tá apaixonada pelo lugar. Vamos indicar muito, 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 muito e vamos voltar logo. Logo, logo nós vamos voltar ao micro. Quem sabe um dia, né? Quem sabe? Ah, por enquanto nós temos a Combinha que a gente é apaixonada por ela, mas quem sabe logo. E aí, Demar, pegou aí? Não, eu não trouxe aquele coisa meio, esqueci. Ó. Com pressa.
É uma pior parça. Eu não tô com pressa. Essa é uma pior parça. Pressa. Eu não tô com pressa. Não tô com pressa. Calma. Calma, meu filho. Abrir é boa. Ó. Calma. Piau. Vamos brincar. Você quer brincar? Eu vou brincar com você. Calma. Calma. Ih, meu filho. Aê, Demar! E a parça aí? E aí, ó, pessoal, ó. Aqui é onde nós estamos. Sombra, olha aí. A Andresa gosta da sombra, né, Andresa? Hã? Nossa, gente, fica fresco, né? Aqueles quiosques ali, ó, pegando a beira do. Vou mostrar aqui pra vocês, é lindo, ó. Pega a beira da cachoeira ali, é top, ó. É, dá pra caminhar ali. É que a galera que nós estávamos estava aqui, ó. O Emerson, a Sandra, eles foram embora agora de manhã. Então eles estavam aqui com a gente. Mas olha a sombra que a Madá ficou. Hã? Você acha que a Madá quer sol? Hein, Deza? Não, ontem choveu, gente. Deu pra descansar a tarde toda. Dormi uma tarde na sombra, ó, fresco, entendeu? É por isso que nós gostamos de lugar assim, com sombra, entendeu? Aqui, ó. Os quiosques. Aqui atrás de nós. Ó, tem mais quiosque beirando a cerca aqui, você tá vendo? Aqui, ó, é a cerca onde não pode passar o carro, tá vendo? Ó, quando é dia de final mas de semana. Tem uma entradinha. Tem uma entradinha aqui, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. Deu uma entradinha aqui, ó. Tá vendo? Pra pedestre. E tem uns quiosques bem beirando, ó. Tá vendo? Então assim, dá pra gente parar o carro lá e ficar no quiosque aqui. Então assim, pra quem vende carro de barraca, também facilita. Fica top também, tá? E aqui tá o quiosque que a gente ficou. Ah lá, o chiqueirinho do Antônio. O Antônio fica no quiosque, lá, ó. Por que que o Antônio fica assim? Porque o Antônio é um aspirador de pó, viu, gente? E é isso, ó, o Antônio fica ali porque ele é um aspirador de pó, ele come tudo que tem pro chão. E ali, ó. Ó. Esqueceu. E aqui, ó. Ó. E ali tem os vasos sanitários, de onde a gente tá aqui, ó, a gente tava indo tomar banho ali, ó. Porque aqui tem mais lugares. Ali atrás, gente, é onde a Andresa foi pescar do vídeo aí que eu mostrei pra vocês. E ela vai descendo ali, ó. Tem uma trilhazinha lá embaixo, o pessoal vai pescar lá. É esse vídeo aí que a Andresa, onde a Andresa foi pescar lá, que tem o vídeo aí no meio do vídeo aí, que eu deixei pra vocês um pouquinho mais pra trás. E ali, ó, tem outro sanitário também, feminino e masculino também, na mesma estrutura dali de trás, tá? Bem show de bola também ali, ó. Bem pertinho aqui de onde a gente tá. Tem outro banheiro aqui, tem mais quiosque lá, tem mais quiosque ali, tem mais quiosque lá atrás. E é isso, show de bola. É bem isso mesmo. Bem top. Então, galera, isso foi um pouquinho do nosso tour de Ponte Gestal, da Cachoeira de São Roberto. Espero que tenha esclarecido para vocês um pouquinho do lugar. A gente até tentou se achar vídeo. Se for alguma dúvida, deixa aí nos comentários. Pode chamar a gente, deixa aí no comentário se vocês gostaram. Se precisar de alguma informação, pode chamar a gente aí no inbox que a gente vai respondendo para vocês no comentário. E deixa no comentário o que vocês acharam desse lugar, não esquece. E outra, o pessoal bonito, que tá entrando. Tá vendo o vídeo agora? Não é inscrito, se inscreve no canal, gente. Curte, compartilha aí, que isso tá sendo muito importante pra gente. Curte, compartilha com as pessoas, quem é viajante aí, compartilha com os amigos aí que vão passar pelo interior de São Paulo, que é um lugar gratuito, um ponto de apoio, tem água, energia, banho. Então assim, gente, compartilha com o pessoal, vamos fortalecer o turismo das nossas cidades aqui do interior. A gente tem agora uma nova playlist, que é as belezas do interior, tá? Nós somos do interior de São Paulo, nem parece, né? Que a gente nem puxa, né? O porta, porteira, portão, né? Mas nós somos do interior de São Paulo. E nós tem muita coisa aqui que nós não conhecemos. Então nós vamos fazer uma playlist exclusiva das belezas do interior. E Ponte Gestal está abrindo essa playlist, tá? Então, até vem... porque é um caminho assim, quem tá passando aí pro lado do Mato Grosso, quiser vir pra região aqui, é um caminho que consegue... Fácil. Fácil passar, é caminho, entendeu? É tudo Margiano, Washington, Luiz aí. Quem sair de Mato Grosso, esses lugares pra pegar litoral de São Paulo, passa por aqui, tá, gente? Então é caminho. Nós estamos no interior de São Paulo. Então, tem muita beleza, tem muita coisa top. Quem ficou com alguma dúvida, chama a gente aí nos comentários, que eu sempre respondo, tá? A gente vai estar sempre respondendo. E Ponte Gestal, Cachoeira de São Roberto, então, recapitulando, não tem custo. Em março de 2024. Não a gente tem não custo, sabe tá? Até quando... É, que eles vão segurar isso, mas assim, não tem custo. Os quiosques são de boa qualidade.
carros não pode entrar durante finais de semana, porém barraca pode entrar. A gente fez uma solicitação através da administração do nosso grupo com a administração do prefeito aqui, Luciano, vice Marcel, para liberarem motorhome, mas a gente não tem essa resposta ainda, tá, gente? Então, assim, aos finais de semana, durante a semana está liberado o carro entrar, aos finais de semana não, mas o lugar vale a pena, quem estiver passando aí, nós que é viajante, às vezes durante a semana quer dar descansada, num lugarzinho um pouco mais tranquilo, mais seguro. A gente falou na questão da segurança, a gente não teve nenhum problema, a questão é mesmo, porque é bastante gente final de semana, né, então se torna um lugar, né, com bastante pessoas. Mas assim, não tivemos nenhum problema e é bastante seguro, é fechado, tem o caseiro, então assim, show de bola, tá? E espero que vocês tenham gostado, não esquece de curtir e comentar. E comentem aí pra gente da onde que você é, até na onde esse vídeo está chegando, não esquece de fazer esse comentário aí pra gente. Comenta aí. E até a próxima, com mais belezas do nosso interior. Tchau. Tchau.